em Barra Mansa, são exatamente 11 horas e 5 minutos, 11 e 5. Amanhã é nossa. Informação e utilidade pública no seu rádio. Apresentação de Tico Balanço. Muito bem, minha gente, está no ar o programa Amanhã é Nossa, desta sexta-feira, dia 13 de maio de 2022. Programa Amanhã é Nossa na Rádio Labifonia.com, a rádio da Fundação Cultura Barra Mansa, transmitindo ao vivo direto do Palácio Barão de Guapi, centro de Barra Mansa, corredor cultural, sede da Fundação Cultura Barra Mansa. Fundação Cultura Barra Mansa, presidência do Marcelo Bravo, Prefeitura Municipal de Barra Mansa, administração do prefeito Rodrigo Drable. Hoje, na nossa sala de entrevista, estamos aqui recebendo com muito prazer a Fabíola Tomé, doutora em História pela UFRRJ, UFRRJ, Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, e mestra em História pela USS, que ela vai falar daqui a pouquinho, especialista em História das Culturas Afro-Brasileira, professora da Prefeitura Municipal de Barra Mansa e também do Estado do Rio de Janeiro, e professora do Unifoa. Fabíola, é um prazer imenso receber nesta data que é marcante para a gente, aliás, dia de reflexão também, né? Fabíola, bom dia. Bom dia, Tico, bom dia a todos os ouvintes, é um prazer estar aqui para a gente refletir um pouquinho, como você disse, sobre essa data tão importante. Muito bem, Fabíola, fala para a gente, USS... É a Universidade Severino Sombra. Hoje é a Universidade Severino Sombra, Universidade Vassouras. Quando eu me formei, era a Universidade Severino Sombra. Perfeito. Ô, Fabíola, fala um pouquinho da sua trajetória para a gente, por favor. Bom, Tico, eu sou professora de História, eu me formei na UBM em 2007 e fiz duas especializações, uma em Sociologia e outra em História das Culturas Afro-Brasileira, porque eu me interessei pelo tema desde a graduação. Então, eu trabalho com essa questão do negro, do período do pós-abolição, desde a minha graduação. Em 2012, eu ingressei no mestrado e estudei, fiz a minha pesquisa toda em cima de religiões afro-brasileiras. E já no doutorado, eu fui para a Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, em que eu também realizei uma pesquisa importante sobre questões de administração pública. Eu dei uma guinada no meu tema, mas a minha área de pesquisa é o pós-abolição, junto com essa questão das religiões afro-brasileiras, Umbanda e Candomblé. E eu vejo que você é apaixonada pela matéria. O que te levou a isso, Fabíola? Bom, eu sou umbandista de nascimento, né? Meu pai foi o pai de santo lá da Tenda Espírita Pai Cambinda, então eu nasci naquele espaço. E recentemente, há uns 12 anos, eu ingressei no Candomblé também. Então é um tema que faz parte da minha essência. Então, a pesquisa sobre o negro, a pesquisa sobre as religiões afro-brasileiras, a discussão sobre o racismo estrutural, o racismo religioso, sempre fizeram parte da minha vida. E eu canalizei isso, né, na minha trajetória profissional, trabalhando especificamente com esses temas. E o racismo está aí, né, impregnado na nossa sociedade, é uma mazela ainda do nosso país, não é? Sem dúvida, né, a gente não consegue combater, como diz uma amiga minha, Luana Lage, o racismo é o crime perfeito. A gente não consegue encontrar, né, uma forma de resolver, né, de combater esse crime. E ele chega de todas as formas, né? Às vezes de forma mais fortes, mais sutis. Sim, não é? Às vezes passa assim, despercebido, né? Sim, sim. E o que, inclusive, é o tema da minha fala hoje, é justamente isso. Nós
passamos por um processo histórico, cultural, político e econômico no Brasil que apagou o negro da sociedade, né? Embora ele esteja presente em todas as áreas e em todos os setores da sociedade, ele foi invisibilizado e, consequentemente, a gente vive um racismo meio que não para algumas pessoas como se ele fosse velado, mas ele está aí escancarado, a gente consegue enxergá-lo facilmente. Muito bem, mas vamos falar especificamente deste dia que marca a abolição da escravatura, né? Entre aspas, no nosso país. A Lei Áurea foi oficialmente a Lei número 3.353, de 13 de maio de 1888. E você tem um texto para nortear a nossa conversa aqui, não é? Eu fiz uma pesquisa rápida para trazer para vocês, né? Porque essa lei, né, uma lei muito festejada durante muito tempo, ela representa o fim legal da escravidão no Brasil, né, uma lei conservadora, curta, mas se a escravidão teve seu fim do ponto de vista formal e legal há 134 anos, a dimensão social e política está inacabada até os dias atuais. Essa é a principal crítica de estudiosos e movimentos negros à celebração do 13 de maio como dia do fim da escravatura. A promulgação da Lei Áurea foi uma ação recheada de pompa, com muitas pessoas que aguardavam do lado de fora do Paço Imperial, no centro do Rio de Janeiro, para sua assinatura. Mas o que aconteceu, na verdade, é que o Império sofria muitas pressões internacionais para tirar da legalidade a possibilidade de se escravizar pessoas. Além disso, o aumento das ideias abolicionistas e as constantes fugas e insurreições dos escravizados tornavam a escravidão um negócio cada vez menos lucrativo. A abolição não se deu por uma simples assinatura, isso é importante a gente frisar. Negros e negras lutaram muito pelo fim da escravidão. Não pode ser visto como uma benesse do Império. As revoltas e rebeliões, como tacar fogo no canavial, fuga para quilombo, suicídio, infanticídio, envenenamento, causaram prejuízos aos senhores, né? E uma das formas de enfrentar a escravidão foi através dessas lutas de negros e negras. E, mesmo assim, o Brasil foi o último país do Ocidente a abolir a escravidão. A Lei Áurea foi a lei mais popular e a última do Império, né? Um ano e meio depois da abolição, o Império acabou. Há décadas, os movimentos negros, os historiadores, os sociólogos, os antropólogos, eles caracterizam a data como inconclusa, ressaltando a luta dos negros por liberdade e desmistificando a figura da Princesa Isabel como a benfeitora dos negros, pois foi apenas formal e incipiente. Um ano após a abolição, teorias racistas baseadas em métodos pseudocientíficos buscavam apontar o negro como biologicamente inferior. Começavam a ganhar corpo e voz como ideologias do branqueamento racial amplamente aceita no Brasil entre 1889 até 1914. Nesse sentido, embranquecer física e culturalmente o país se tornou um grande objetivo de um lugar que precisava apagar a presença negra, o que levou ao incentivo à imigração europeia para trabalhar nas lavouras, substituindo e excluindo os trabalhadores negros. Até hoje, a desinformação sobre o período da escravidão é grande. A convivência harmônica, relatada por literaturas da época, como Casa Grande Senzala, livro de Gilberto Freire, de 1933, dão conta de uma escravidão limpa e sem conflitos, como se fosse possível, né, a existência de um sistema pacífico no qual um ser humano pode ter a posse de outra pessoa. O fato defendido por especialistas e pesquisadores é que a lei que libertou os descendentes de africanos não trouxe reparações históricas, e os escravizados naquele dia foram, ao mesmo tempo, libertos e abandonados, sendo mais tarde marginalizados. A abolição da escravatura foi uma ilusão. O escravo saiu da senzala, saiu da fazenda, passou a ser livre,
mas uma liberdade que não lhe dá acesso à terra, aos bens materiais, à educação, à segurança, ao lazer, e lhe faltando a dignidade. Até hoje, as estatísticas comprovam, em diversos níveis, como o país é profundamente desigual e que a classificação por raça é sempre um agravante. A renda domiciliar per capita da média da população branca é mais que o dobro da renda da população negra. Dados como esse mostram como a assinatura da lei, desacompanhada de políticas de reparação, perpetuou as desigualdades sociais vistas até hoje entre brancos e negros. Direito à vida, à terra, à saúde, à moradia, à justiça e à inserção em espaços de poder são alguns dos balizadores que revelam um Brasil extremamente desigual. A pobreza e a marginalidade que revelam um Brasil que tem uma questão relacionada à cor. Não é de hoje que os movimentos negros e especialistas apontam que as desigualdades socioeconômicas entre brancos e negros não podem ser explicadas exclusivamente pelo passado escravista, mas, sobretudo, pelas diferenças da inserção social, produtiva e de oportunidade que sucederam o fim da escravidão. É, realmente, né, um texto muito forte. E vai de encontro a tudo que você disse agora há pouco, né? Na verdade, a grosso modo, o negro foi jogado assim na sarjeta, né? Foi. Vai para a rua e se vira. Assim, a grosso modo, né? Podemos dizer isso, foi professora? Basicamente isso. Antes da abolição da escravatura, a gente já tinha um quantitativo de negros libertos muito grande, mas que já estavam, né, nessa marginalidade. Muitos deles já estavam nessa condição de à margem da sociedade, né? Não como em situações de violência, mas... Não eram atendidos pelos seus direitos e pelos seus deveres. Na verdade, eles tinham mais deveres do que direitos. E quando a Lei Áurea é assinada, esses negros que ainda estavam escravizados, eles são libertos, mas são colocados à própria sorte. Então, muitas fazendas expulsaram seus negros da fazenda por medo de represália. E porque eles eram considerados também, né, estorvos financeiros para os fazendeiros. Sim, não é? Sem dúvida. Então, esses negros, eles aí começaram os processos de migrações. Né, nós temos aqui alguns estudos importantes que falam da migração negra aqui no sul fluminense, né, de negros que saíram do Vale do Paraíba fluminense e foram para a capital. E aí, consequentemente, há um boom, né, urbano na capital do Rio de Janeiro e, consequentemente, vários problemas, porque quando uma cidade ela recebe muitos habitantes de uma hora para outra, isso traz problemas. É verdade. O primeiro morro a ser ocupado foi o Morro da Providência. Da Providência, não é? Justamente por uma tentativa, como eu citei, né, há uma teoria científica de branqueamento no Brasil, e em consequência disso, há uma tentativa de limpeza urbana na capital. E com essa tentativa de limpeza urbana, muitos dos cortiços, das casas, né, de pescadores, de pequenos comerciantes que se estabeleceram no Rio de Janeiro foram demolidas. E as pessoas, né, os negros que ali viviam, né, subiram os morros e começaram a ocupar os morros. E o primeiro deles foi o Morro da Providência. E o Rio de Janeiro recebeu aí por volta, né, de 1850, né, cerca de 3 milhões e meio a 5 milhões de negros, né? Isso, e com a abolição isso ampliou devido a essa migração, né, do interior para a capital em busca de melhores condições de vida, de trabalho, visto que com a lei eles foram realmente abandonados. Então, como eles não tiveram, como o Império não propôs para eles nenhum tipo de política pública de reparação, eles foram atrás da sua dignidade. Então,
vai atrás de trabalho, vai atrás de moradia e alimentação. E aí há esse aumento populacional na cidade do Rio de Janeiro e, em consequência disso, todas as políticas públicas de apagamento dessa população ali na cidade. Professora, podemos dizer, então, com todas as letras, que o nosso país ainda tem uma dívida muito grande com o povo negro? Enorme. Enorme, a nossa dívida é enorme e nenhuma das políticas públicas lançadas até hoje, embora sejam políticas importantíssimas, como a lei de cotas, como a lei 10.639, que não foi legitimada e implantada até hoje nas escolas do Brasil, são políticas importantes, mas ainda assim deixam muito a desejar em relação ao que se pretende para um país antirracista, um país justo e igualitário para todos. É verdade. E neste momento está havendo um retrocesso ainda, né? Não avançou e neste momento estamos assistindo um retrocesso das poucas conquistas, não é, doutor, professora? Nós estamos vivendo um período muito, muito esquisito, né? Porque nós caminhamos tanto, foram tantas as lutas dos movimentos negros durante décadas, para agora a gente perceber esse retrocesso e as pautas, né, dos movimentos negros serem desfeitas, diminuídas. E toda a insegurança que a gente vem percebendo em relação à população pobre e negra desse país. E quando a gente tem constituído na presidência de uma fundação importante, que é a Fundação Palmares, um negro que nega sua própria história, fica mais difícil ainda, não é, professora? Completamente. É um desserviço, um completo desserviço a gente não ter uma representatividade que lute pela causa de negros e negras, né? Sendo que nós temos índices e dados de que a população negra é a que mais morre no Brasil, é a população que tem uma renda per capita menor do que outras etnias e que vem sofrendo todas as violências que uma sociedade racista impõe, né? Professora, Princesa Isabel ou Zumbi dos Palmares? 13 de maio ou 20 de novembro? Olha, são duas datas muito importantes. A gente não pode negar a importância do 13 de maio, porque ela foi a libertação dos escravos. Oficial, né? Oficial. Mas, se a gente for considerar a luta negra, se a gente for considerar uma dinâmica de um país antirracista e que luta pelos direitos dos negros e negras desse país, 20 de novembro é a data representativa para isso. E o povo negro, né? O povo negro consciente dá muito mais valor ao 20 de novembro, porque a Lei Áurea é uma vergonha, né? O país tem que ser cercado, praticamente cercado pela Inglaterra, tem que ser pressionado por países europeus para, enfim, dar o fim à escravidão. Uma vergonha isso, né? Que também essa pressão externa, ela não é uma pressão por dignidade humana. A gente não pode considerar isso como uma benesse também dos países europeus. Havia ali questões econômicas muito sérias envolvidas. E ainda assim, né, somente pensando na economia, a Lei Áurea, ela vai ser, a economia política, né, lógico, ela vai ser instituída. E sem nenhuma reparação a esse contingente negro que vivia no Brasil naquela época, e nenhum tipo de política para o futuro, né, para aqueles que viriam depois desses negros escravizados no Brasil. E você falou agora há pouco da nossa região, da importância da nossa região também, dentro desse contexto,
E é muito, muito valioso ressaltar que a nossa região foi uma das que mais receberam escravos também, principalmente, né, vassouras, né? Sim, essa região que era uma vasta região cafeeira, né? A terra dos barões, Vassouras, Valença, parte de Resende, Barra Mansa. Parte do leste de São Paulo, que é Bananal. Nós tivemos uma família que foi uma das famílias mais ricas do Império, né, que é a família Breves. Ah, isso, ia chegar lá. E ela é que dominava toda essa região, né? Resende, de Resende a Vassouras, era tudo praticamente da família Breves, incluindo ali Bananal, São José do Barreiro, né, e Arapeí. E essa família, ela, né, pela riqueza, né, que eles continham, eles foram um dos maiores compradores e senhores de escravo escravagistas que a gente tem, né, no Brasil. E compradores ilegais, diga-se de passagem, porque os últimos escravos que vieram para cá, que furavam o bloqueio da patrulha da inglesa, né, em alto mar, chegavam e vinham para cá, para fazenda, hoje conhecida como Fazenda da Grama, né? Exatamente. Bem pertinho da gente, né? É, porque em 1850 houve a proibição, né, do tráfico de escravos, e aí todos os escravos que chegavam... Foi por meio dali Eusébio, né? Eusébio de Queiroz, né? De Queiroz. Quando chegavam no Brasil, chegavam de forma ilegal. E muitos deles vieram para a nossa região. Existem trabalhos importantíssimos sobre a nossa região, né? Historiadores renomados que trabalharam os negros da nossa região, como Hebe Matos, como Carlos Eduardo Coutinho. A gente tem... Um grande historiador chamado Álvaro Pereira do Nascimento, que fez um trabalho brilhante sobre João Cândido. Então, são trabalhos muito importantes que vêm fazendo essa abordagem do pós-abolição e de como o pós-abolição ele deixou esses negros e negras, né, à própria sorte, como eu falei anteriormente. Professora Fabíola Tomé, nossa convidada de hoje aqui na nossa sala de entrevista no programa Amanhã Nossa. Ela é doutora em História pela UFRJ e mestre em História pela USS, a Universidade Severino Sombra, especialista em História das Culturas Afro-Brasileira, professora da Prefeitura Municipal de Barra Mansa e também do Estado do Rio de Janeiro, professora do Unifoa também. Fabíola Tomé, saindo um pouco desse contexto, vamos falar sobre o evento que será realizado, evento alusivo aí a esta data, não é? Será realizado no bairro Cotiara e também na Tenda Espírita Pai Cambinda. Isso. A Tenda Espírita Pai Cambinda, ela é uma casa de 71 anos, né? E ela, de funcionamento, e ela sempre teve essa característica social e cultural. Então, né, após 2 anos de pandemia, em que todo mundo ficou recluso e seguro nas suas casas, a gente resolveu fazer um evento presencial para refletir sobre a lei Áurea e, consequentemente, discutir uma política antirracista, uma sociedade antirracista, uma educação antirracista. E para abrilhantar mais esse evento, nós resolvemos também fazer uma ação social na Cotiara. Então, esse nosso evento, que começou pequenininho e hoje já está tomando aí proporções bem interessantes, ele vai ser no dia 14, amanhã, a partir das 9 horas, lá no bairro Cotiara, próximo à Igreja São Pedro. Nós vamos ter uma ação social, né, envolvendo alunos e professores do Unifoa, que irão atender a população, nutricionistas, dentistas, enfermeiros, professores de educação física, que irão fazer um trabalho com a população local ali. E em parceria com a Associação de Moradores, a gente tem que frisar isso também, a associação tem dado um apoio muito grande para a gente. E no dia 15, a gente vai ter uma roda de conversa
com professores, né, da nossa região e uma professora que vem de Macaé para trabalhar com a gente, esse tema de uma sociedade antirracista. Então, a gente vai ter a presença do professor Douglas Lucas, de Volta Redonda, do professor doutor Leonardo Ângelo, daqui de Barra Mansa, e da professora mestra Lavine de Castro, que vem falar com a gente sobre esse movimento antirracista e a luta por uma sociedade antirracista. Muito bem. E o que o negro hoje, o negro que se sente às vezes marginalizado, se sente abandonado pelo poder público, tenta se inserir no mercado de trabalho de forma correta, né, e com dignidade, e tenta se inserir na educação também, no estudo superior, às vezes não consegue, porque tudo você já falou aí, devido a todas essas mazelas. O que o negro pode fazer, que ação que ele precisa de tomar para, enfim, aglutinar forças para sair dessa situação, professora? Bom, eu como educadora, eu consigo enxergar, né, uma mudança de postura a partir da educação. Então, esse jovem, esse adulto que parou de estudar, volte a estudar, o jovem se dedique aos estudos, porque mesmo com uma educação um pouco deficiente, devido a todos esses problemas que a gente já falou aqui hoje, a educação ela transforma as pessoas. E a partir do momento que a educação tem esse poder de transformação, esse indivíduo também será transformado. E aí, consequentemente, lá na frente, ele pode lutar, né, entrar na nossa luta aí por um país mais justo e igualitário. É isso que a gente espera. E nós estamos num ano muito importante, né? Onde o negro deve participar para começar, dar um passinho para começar a mudar a sua própria história, não é? É importante a conscientização, é importante que as pessoas elas leiam mais, elas procurem mais informações seguras e informações verdadeiras, né? Busque sempre saber aquilo que está ao nosso redor, o que está influenciando a nossa sociedade, e tenham consciência política na hora de escolher o seu candidato, né, em outubro desse ano. A gente precisa ter uma consciência e votar direito, né, votar, né, com os dois pés no chão, porque a gente precisa modificar toda essa estrutura que a gente anda vivendo. Mas o negro também tem que estar dentro da política, né? Tem que se apresentar também, né? Sem dúvida, né? Se apresentar como candidato, né, levar suas propostas e, como já disse, aglutinar forças para começar a mudar essa história, né? A gente só consegue ver uma mudança política a partir do momento que todas as pessoas têm acesso ao poder. Né, acesso a esses setores do poder, porque eu estou aqui, hoje eu sou uma mulher branca, eu estou discutindo um tema por ser uma estudiosa do assunto, mas existem muitas questões que eu nunca passei. Então, só quem passou por ela é que vai poder pensar e discutir e propor soluções para esses problemas. Então é importante que negros e negras ocupem os espaços de poder, ocupem a sala de aula, a educação, ocupem todas as áreas, porque é somente assim que a gente vai conseguir mudar a lógica desse poder que nós vivemos hoje, né? Perfeito. Muito bem, então hoje, dia 13 de maio, dia da abolição da escravidão no Brasil, entre aspas, dia somente de reflexão, de debate. Somente de reflexão, somente de pensar sobre a falta de acesso que negros e negras têm dentro do nosso país. A ausência de oportunidades, a oportunidade de ocupar os espaços. Então, é um momento realmente de refletir. Muito bem.
Radiolabifonia.com, a rádio da Fundação Cultura, programa Amanhã Nossa. Conversamos então com a doutora em História pela UFRJ, Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Ela é mestre em História pela Universidade Severino Sombra, especialista em História das Culturas Afro-Brasileira, professora da Prefeitura Municipal de Barra Mansa e também do Estado do Rio de Janeiro e professora do Unifoa. Fabília Tomé, fica à vontade para as suas considerações finais e, desde já, em nome de toda a nossa equipe, em nome do Marcelo Bravo, presidente da Fundação Cultura, a gente agradece o seu carinho e o carinho que você teve com a nossa equipe ao aceitar o convite para vir aqui neste dia tão especial para a gente debater as condições dos negros no nosso país. Eu que agradeço, né? O convite foi uma peça muito importante para a gente vir aqui hoje discutir sobre esse assunto. Então, eu agradeço muito ao Marcelo Bravo, né, presidente da Fundação. Agradeço a você, Tico Balanço. Agradeço a todos que estão ouvindo e o meu recado é esse: vamos pensar mais, vamos buscar informações, vamos discutir esse assunto, porque só a partir desses debates, dessas discussões, é que nós conseguiremos mudar a nossa realidade. Perfeito. 11 horas e 36 minutos, programa Amanhã Nossa, radiolabifonia.com, a rádio da Fundação Cultura. Agora tem matéria. Domingo é dia de incentivo às atividades físicas no estado do Rio de Janeiro. Matéria com o repórter Yuri Hudson. A praia de Copacabana, no Rio de Janeiro, será o cenário de uma caminhada de incentivo à atividade física neste domingo 15.